Arca da Fé Resgate Animal. Eu sou a Patrícia Paciolo, sou voluntária da ONG Arca da Fé, pessoal. Estou aqui com a Vanessa Araújo, que é presidente da ONG também. Nós estamos aqui, gente, na cidade de Agudos, a pedido da Lara e da Aparecida, né, Vanessa? Isso mesmo, pessoal. Nós recebemos um pedido da Lara, nos informando que esse cãozinho foi atropelado aqui na cidade de Agudos, no bairro Vienense. Vou pedir para aproximar para que vocês vejam a situação dele. Olhem só. Ele teve um ferimento na patinha, ó. Olha só a situação, pessoal. Ele machucou as duas patinhas. Olhem só. Tem escoriações nas duas perninhas. Ele tá com um pouquinho de medo, com dor. Então, nós vamos agora dar todos os cuidados que ele necessita, né, Patrícia? Sim, com certeza, pessoal. Ele será cuidado com todo amor e carinho para que ele possa, em breve, né, Vanessa? Sim, se Deus quiser, conseguir uma família muito legal para ele, para que ele possa ser feliz, né? Porque ele merece. Nós agradecemos vocês, meninas, por terem feito contato. E é mais uma vidinha que nós estamos salvando neste momento. Obrigada. Give a little time to me.